Ficou? Ei, mas eu sou demais. Vai, fala já quando eu tiver pular. Já! Agora eu vou pegar a cadeira pra sentar em volta. Tirou a foto? Filmei! Tá pegando fogo! Já é! Já! Você é idiota, velho. O Graciano tropeça. Não, o Graciano tá de tênis. Tá vendo? Não vou repetir de novo, não. Pulou a Véio. chama. Queima muito, velho. Você tá de tênis, você pulou a chama. Calma aí, Ana!